Olá, para você que não conhecia o nosso canal, prazer, eu sou a Bárbara, sou médica veterinária e toda semana eu venho aqui com dicas novas para você e para o seu cãozinho. Então, quem não conhecia, já se inscreve aqui no canal para não perder nenhuma dica aí durante a semana. E também já me ajuda aqui deixando um like nesse vídeo para a gente espalhar ainda mais, cada vez mais, essa informação para os donos de cães. Então, hoje a gente vai falar aí quais são os cuidados que nós temos que ter aí com os nossos pets nesse final do ano. Vai chegando Natal, Ano Novo, a gente já fica animado, né? Aquela festança. Festança agora, né? Devido à pandemia, vai ser dentro de casa, né? Mas com aquela comilança, né? Aquela coisa gostosa de reunir a família, quem tá em casa mesmo, né? E comemorar, né? Tanto o Natal quanto o Ano Novo, né? Então a gente também, nessa época, a gente também tem que ter aí alguns cuidados com o nosso pet. É uma época de festa, de alegria, mas a gente tem que tomar cuidado aí com alguns cuidados com o nosso cãozinho. Então hoje eu vou falar quais são esses cuidados. Tudo bem? Então vamos lá. Chega essa época do ano em que a gente pensa, quando a gente fala Natal, Ano Novo, a primeira coisa que a gente pensa são naquelas comidas gostosas, né? Tenho certeza. Todo mundo já pensa na comida da mãe, da avó, ali da tia, né? Aqueles pratos deliciosos de Natal e Ano Novo também. Então quando a gente fala sobre esse assunto, a primeira coisa que vem na nossa cabeça são as comidas deliciosas que a gente come. E exatamente nessa época do ano, a gente tem que tomar aí alguns cuidados com o nosso pet com relação aí à alimentação, porque tem tanta coisa de diferente que às vezes a gente fica com dozinha de não dar pro nosso pet, né? Ou a gente fica, não tem nenhum problema, não. Então é nessa hora aí. Chega final do ano, a gente recebe tanta coisa no hospital, numa clínica, pelos cães comerem aí coisas que teoricamente não poderiam, tá? Então vamos falar aí um pouquinho sobre isso primeiro. Então, o chocolate é uma delas, né? Nessa final do ano, não tanto que nem na Páscoa, por exemplo, que a gente come muito mais chocolate, mas tem um pouquinho a mais, né? E aí a gente tem que tomar cuidado, porque chocolate para os cães pode causar intoxicação, tá? Então, aí uma coisa que a gente não deve dar, tá? Existem outros alimentos? Sim, com certeza. Então, quando a gente fala aí de alimentos que os cães não estão acostumados a comer, principalmente, o que a gente tem que tomar cuidado aí, principalmente comidas mais gordurosas, comidas com muito tempero, tá? A gente deve tomar cuidado em dobro para os nossos cães. Por quê? Esse tipo de comida, além de poder causar uma gastrite, um problema ali no estômago ou no intestino, causar vômito e diarreia pro cão, eles podem causar problemas mais graves também. Então, comidas gordurosas e comidas com muito tempero, aquela carne deliciosa, super temperada aí que todo mundo gosta, mas pode fazer mal pro nosso cachorro. Como? Podem causar um problema mais sério que chama pancreatite. E o que que é essa pancreatite, né? Essa pancreatite é um problema lá no pâncreas, lá no órgão, lá dentro da barriguinha existe um órgão chamado pâncreas, que ele produz insulina, produz algumas enzimas responsáveis pela digestão do alimento também, né? E essa alteração chamada pancreatite é como se fosse uma inflamação, uma infecção lá nesse órgão. E o animal, ele pode ter vômito, pode ter diarreia, pode gerar muita dor na barriga, pode aí cair a glicemia dele, ele pode não conseguir mais controlar tão bem a glicemia dele, né, durante o quadro de pancreatite. Pode gerar grande incômodo realmente, né? E ele pode ter algumas complicações, que é uma infecção ali, digamos, espalhar um pouco mais essa infecção para a região da gordura do abdômen e ali outros órgãos também, tá? Então, a pancreatite, ela é mais séria, né? É uma coisa mais séria do que uma gastrite, do que um problema
no estômago, do que um problema no intestino, ela é um pouco mais séria. E aí, muitos casos, os animais, quando estão com pancreatite, em alguns casos aí, a gente precisa até hospitalizar o animal, né? Em grande parte desses casos, a gente indica a hospitalização, tá? Então, imagina você, por uma besteirinha que acabou dando acontecer de seu pet ir para o hospital, ter que ficar internado, acabou a festa um pouco, né? Então, assim, uma coisa que a gente pode evitar, e até para não acabar aí com o nosso... Não acabar, né? Mas gerar uma preocupação aí para os nossos pets, com eles. Imagina, a gente passando lá... Aconteceu no Natal, daí passa o ano novo, o Natal, né? Todo preocupado lá com o seu cachorrinho que tá internado. Então, é uma coisa que a gente pode evitar. E aí, é com certeza, evitar aí essas comidas gordurosas, comidas aí com muito tempero também. Além do que, a gente também deve evitar comidas diferentes do que eles estão acostumados a comer. Então, seu pet não está acostumado a comer aquilo que está na sua mesa de Natal, na sua mesa do Ano Novo, a gente indica não dá, tá? Por quê? Porque pode causar uma gastrite, um problema no estômago, um problema no intestino, tá? O animal pode começar com vômito, você vai precisar levar ele no veterinário, e vai te acabar gerando gastos aí também, né? E com coisas que a gente pode estar evitando, tá bom? Uma outra coisa que a gente tem que tomar cuidado lá na mesa do Ano Novo, do Natal, né? Uva, gente. A gente põe aquelas frutas, né, bonitas lá na mesa, fica aquela coisa toda emperequetada, um monte de fruta. Uva, a gente tem que tomar cuidado. Por quê? Pode, cães comendo uva podem aí causar problemas renais, tá? Então, algum problema no rim, tá? Pode causar uma insuficiência renal. Então, uva aí já esconde do seu cachorro, tá? Esconde ou assim, já conversa aí com todo mundo, principalmente se você tem criança em casa, já deixa conversado, conversa, explica que faz mal, né? Que o cachorro pode ter aí alguns problemas, por isso que a gente não pode dar, né? Ou mesmo aí, pra, às vezes, maiores problemas são crianças e às vezes um pessoal idoso, né? Às vezes a nossa avó, ela vai querer dar lá ai, tadinho vamos supor, vai, vou colocar, tadinho do Bentinho, tadinho do Bob, não vai comer, a gente tá comendo e vai passar vontade, né? E aí numa dessas que a gente pode gerar aí alguns problemas pros nossos cães, tá bom? Então já deixa conversado, você vai passar o Natal, o Ano Novo aí em casa com a família e você já imagina que tem aquela pessoa que vai dar, que não vai falar, nossa, mas tadinho, vamos dar, né, só um negocinho, já deixa conversado, né, pra aí a gente tentar evitar esses problemas, né. É lógico que às vezes não vai escutar, mas já deixa conversado, né, faz a sua parte aí, e também não vai querer brigar no Ano Novo, Natal com a pessoa, assim, brigar antes de acontecer, de fazer qualquer coisa, né, mas conversa direitinho em casa, para ter esse alinhamento aí, e aí a gente não ter problemas aí com os nossos cãezinhos, tudo bem? Uma outra coisa que muitos donos de cães se preocupam nessa época do ano são os fogos de artifício. Então, aquele rojão, aquele auê que acontece, né, principalmente aí no final do ano, né, porque os nossos cães, existem muitos cães aí que se assustam, né, com os rojões, com aquela virada do ano que tem todo aquele barulho, né? Existem alguns cuidados aí que a gente pode ter, tá bom? Pra diminuir ou reduzir isso, tá? Então, aí quando a gente fala de rojão, do final do ano, né? Fogos de artifício. Então, quem tá aí em casa assistindo, tem o seu pet já? Evita soltar fogos de artifício, né? Já existem em São Paulo, né, algumas regiões que, né, não é permitido, né? Então, assim, evitar. Se você pode evitar, né? Eu sei que, meu Deus, é legal, final do ano, mas comemora só. Não precisa soltar rojão, porque existem cães que são muito assustados. Existem cães também com problemas neurológicos, que às vezes eles vão se
se excitar muito, né? Vai ficar ou muito nervoso, né? Muito amedrontado mesmo. E existem cães que convulsionam, né? E às vezes podem apresentar esses episódios nessas situações, tá? Então, se você aí mora num lugar, numa cidade mesmo, né? E tem vizinhos com cães, você evita, tá? É uma coisa que a gente pode evitar. Até mesmo não exatamente do seu lado, mas porque o fogo de artifício, ele vai fazer um barulho estrondoso ali durante, num espaço ali grande, né? Então, evita, tá, gente? Quem puder aí realmente estar evitando soltar rojão, soltar fogo de artifício, evita, para não prejudicar aí um pet que possa ter algum problema, ou um pet mesmo que fica muito assustado, né? Até mesmo cachorros que moram na rua, né? Porque a gente sabe que aqui no Brasil a gente tem muitos cães abandonados, que moram na rua, né? Ou às vezes cães mesmo que ficam no sítio, tudo. O que acontece? Às vezes, por causa dos fogos de artifício, eles se assustam tanto que eles saem disparados, saem correndo, às vezes vão ser atropelados, às vezes vão se machucar, vão se jogar, principalmente às vezes cães que moram em sítio, nesses lugares, às vezes entram assustados mesmo, saem correndo, se enfia no meio do arame farpado, tá? Naquelas cercas de arame farpado e se machuca todo, né? Ou cães que moram na cidade mesmo e às vezes correm que nem louco, porque fica muito assustado, né? E às vezes acabam se machucando também em objetos da rua, né? Acabam aí não ficando atentos ao que tá acontecendo ao redor, de tão assustados que eles ficam, tá bom? Então aí quem puder, já vamos aí divulgar isso daí pra realmente evitar. Então, algumas coisas que a gente pode estar fazendo em casa, que infelizmente às vezes vão ter esses fogos de artifício em alguns lugares, o que a gente pode estar fazendo em casa para amenizar isso, né? Para os nossos cães. Então, existem aí algumas coisas, algumas novidades, não sei. Seriam novidades mesmo, né? Alguns objetos, algumas caminhas, alguns fones, então a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Então, para os cães que se assustam, né, muito, o ideal é a gente tentar acalmar eles, né, tá com eles, colocar no colo, né, por exemplo, essa é uma opção, né, a gente tentar acalmar. Existem também os florais, mas os florais não adianta você querer começar a dar no dia do ano novo, tá? Floral é uma coisa a longo prazo, então você já tem que dar um tempo antes, né, um mês antes ou até mais tempo, né? E aí tentar começar a introduzir pra melhorar essa questão, não que ele vá resolver aí 100% também, mas pode ser uma coisa que contribua, tá bom? Cães que são muito ansiosos, muito medrosos, né? Uma coisa que a gente pode fazer que contribui também é a questão de adestramento. Não pra mudar só o comportamento naquele momento dos fogos de artifício, mas tem cães que são muito medrosos no geral, são muito assustados no geral, né? Qualquer coisinha já tá desesperado, meu Deus, já faz xixi, já fica super assustado. Então, uma coisa que a gente já pode começar a trabalhar antes mesmo é a questão do adestramento. Ah, não, passou o ano novo, tudo bem, não vou fazer. Não, mas tem o ano seguinte, né? E se ele é um cachorro amedrontado, um cachorro muito assustado, até mesmo para conhecer outros cães, quando outras pessoas chegam em casa, é uma coisa que você pode estar trabalhando com o seu adestrador, tá bom? Outra coisa interessante também, existem hoje em dia uns fones para cachorro, tá? Que eles diminuem o ruído externo, tá? Então, são uns fones bem engraçadinhos, bonitinhos, tá? Que a gente coloca aqui pra diminuir um pouco o ruído externo, né? Porque como é um barulho muito alto, às vezes os cães se assustam mesmo. Principalmente, por exemplo, quem às vezes tá na praia, né? Que é muitos fogos, né? Ou tá em algum lugar, tá viajando, né? Que tem bastante fogos de artifício. Existem esses fones, tá? E aí é interessante, é uma coisa interessante pra gente se pensar. Existem vários modelos, né? Às vezes até mesmo no Mercado Livre a gente encontra
Então, você pode comprar e testar antes também, né? Pra ver se realmente isso daí contribui, né? Não necessariamente com fogos, mas fazendo vários barulhos em casa e segura, e deixando o cachorrinho com fone. Mas alguns eles diminuem realmente aí esse ruído externo, tá bom? Outra coisa também, não sei se vocês já ouviram falar, mas existe uma casinha que inclusive foi desenvolvida pelo Ford, sim. E ele usa uma tecnologia que ele utilizou também para construção de carro. Então, é como se tivessem duas caixinhas de som dentro da casinha, surgindo ondas, né, vibrações para amenizar esses ruídos externos, né? E além do que a casinha ela é totalmente desenvolvida para essa função. Dentro da casinha, né, é uma casinha que o Ford desenvolveu. Super interessante, eu achei, né? De acordo com a propaganda, os cães ficam super tranquilos ali no momento ali dos fogos de artifício. E é uma coisa super interessante aí. A única questão é que ela tem realmente um custo mais elevado, né? Mas quem tá disposto a investir nisso, essa é uma outra opção, tá bom?